veículo Saveiro trafegava Getúlio Vargas sentido centro, saiu deste túnel e um cadeirante, senhor de idade, aproximadamente 60 anos, estava atravessando a via, sentido Uai do bairro Planalto. Momento em que a condutora do veículo, na pista de rolamento do lado esquerdo, saiu repentinamente do túnel e atropelou o cadeirante.